E aí, pessoal, tô fazendo aqui uma passagem molhada. Vou colocar esse cano aqui, foi um adesivo aqui, ó. Calma, segura.
comprar esses. Aqui ficou um pouco soterrada, mas conforme a água vai passando, vai se obstruindo mais, né?
Meu motorista do Brasil! Tu é doido! Qualquer coisa aqui. Só um mi, só um mi.